Mano, é o seguinte, tô aqui no Car Park Multiplayer novamente com um carro muito especial pra mostrar pra vocês, mano. Hoje eu tô aqui com um carro de arrancada, se liga, velho, um carro de arrancada que eu mesmo preparei, mano. Se você tem um carro aí de 900 cavalos, não bate de frente, mano, porque você vai tomar couro, é isso aí, velho, olha só. Eu só tenho um porém, mano, eu não sei o nome desse carro, velho, Eu sou muito leigo, na questão de nome de carros, eu sou muito leigo, mano. Eu tô ligado que tem um Dodge, que é o carro do Toretto, mas não é isso aqui não é o Dodge. Dodge é o que tem o motorzão na frente, mano. E se liga, hoje eu tô aqui pra fazer o quê? Hoje eu vou rachar com as pessoas aleatórias, velho. Hoje eu vou chamar eles pro racha e vamos ver como eles vão reagir com esse carro, mano. Se liga, eu vou só fazer um teste. Vamos colocar aqui em terceira marcha. Sim, terceira marcha. E vamos sair com ele em terceira marcha pra vocês verem a força, velho. Se liga, vamos regular aqui, ó. Tá tudo normal, 4x4. Beleza, agora vai. Se liga, mano. Nossa, não tá em terceira marcha, espera. Agora sim, mano, ignore qualquer barulho do lado de fora, e, mano, se liga no carro, olha, olha, nossa, ele chega em 100 por hora, véi, em menos de um segundo, mano, em menos de um segundo. Então é isso aí, eu vou procurar play, olha só, terceira marcha ele canta pneu, véi, terceira marcha ele canta pneu e não tem quem pare, mano. Vamos ver de quarta marcha como é que ele sai, olha só. Ainda canta pneu de quarta marcha, mano. Então é o seguinte, quero pegar aqui qualquer Porsche, qualquer carro, qualquer McLaren, qualquer Ferrari, mano. E quero ver lado a lado. Vamos ver, vamos ver. Ó, esse carro aqui, ó. Vamos atrás dele, vai. Vamos ver se esse carro aqui vai se sair bem, ó. Vamos atrás dele. Eu quero tirar racha com ele, mano. Nossa, bati. Mano, é o seguinte, cheguei aqui onde os players se encontram e vamos ver se eles vão aceitar os rachas que eu vou... Mano, vou chamar esse Porsche. Cadê o Porsche preto? Boa, vou chamar. Chamei. Tem que aceitar, velho. É um Porsche, mano. Tem que aceitar, vai. Vamos lá, Porsche. Aceita, vou até buzinar aqui, ó. Vamos. Racha. Ah, velho, o Porsche não quer aceitar, mano. O Porsche não quer aceitar. Mano, é o seguinte, eu vou correr contra o GTR, vai. Vou correr contra o GTR. Ele tem que aceitar, velho. O GTR aceitou, beleza. Vamos de 1000. 1000, boa, garoto. Agora vamos colocar aqui, ó, já em terceira marcha. Vamos lá. Não, quarta é melhor, quarta marcha. Vamos lá, mano. Nossa, velho. Vamos lá, em 1, 2, 3 e acelera. Pisa, mano, pulei na frente, velho. Pulei na frente com tudo. Vai. Mano, não tem pro GTR não, velho. Nossa, ficou pra trás, mano. Pra trás o GTR, velho. O GTR não comeu poeira, mano. Se liga. Olha o GTR onde tá vindo. Nossa, velho. Só ficou no retrovisor, mano. Tá vendo? Esse carro, ele não tem perdão, velho. Vamos de novo. Será que ele vai querer de novo? Não. Desistiu, não foi? Mano, vocês viram o pulo que eu dei na frente, velho. Foi o GTR. Mano, vocês... E tipo, eu vou mostrar as configurações pra vocês, as configurações desse carro, já, calma, eu quero rachar com o outro, mano, quero tirar um racha com o outro, vai. Mano, é o seguinte, o Golf, ele arregou, velho, e não quis ir mais. E mano, opa, bateu em mim, então vamos pro racha, vai. Vamos pro racha, racha contra o Audi R8, será que ele vai aceitar, velho? Aceitou, vamos de 1000. Isso, garoto. Agora, ó, vamos colocar aqui, ó, na marcha 5. Na marcha 4 mesmo, pra não dar problema. Vai. Boa. Vamos. Mano, saí na frente. Nossa, pulei na frente, velho. Nossa, o Audi R8 ficou pra trás, mano. O Audi R8 ficou pra trás, olha lá, tá comendo poeira, mano. Vai sumir no retrovisor, velho. O Audi R8 sumiu no retrovisor, mano. Não tem quem pegue esse meu Opala, velho. Eu vou chamar de Opala mesmo, tô nem aí. Mano, o Audi R8 sumiu no retrovisor, velho. Mano, é o seguinte, agora chegou a hora, eu vou convidar esse carro aqui, ó. Vou convidar esse Camaro. Vamos, Camaro. Aceita esse racha, Camaro. Boa, Nilson. Alisson versus Nilson. Olha o Nilson aí, aceitou meu racha, velho. Bom, agora é o seguinte. Já que o Nilson aqui aceitou meu racha, né? Ó, Camaro, velho. Camaro de 1000 cavalos, mano. Mano, agora vamos colocar aqui uma câmera boa. Isso, garoto.
Boa, vai. Vai, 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 vai. Pulei na frente, mano. Nossa, ninguém pega, velho. Ninguém pega, mano. O Camaro tá vindo buscar. Mentira, velho. O Camaro tá longe demais, mano. Tá comendo poeira igual o Audi R8. Olha lá. Mano, nem pega, velho. Nem pega. Meu Deus do céu. Tá chegando perto o Camaro. O Camaro tá buscando. O Camaro tá buscando, mas desestabilizou, velho. Nossa senhora. Vai sair. Mano, vocês viram aqui, ó. Meu carro, ele tem 900 cavalos. Eu vou mostrar pra vocês. Ele tem 900 cavalos, velho. Mas ele tá... Mano, ele tá muito forte, velho. Não tem carro que pegue esse meu carro aqui, velho. Meu Opala, mano. Se liga. Preparei ele todo pra arrancada, velho. Então, é isso aí. Vou mostrar pra vocês agora as configurações dele. Chegou o momento. Mano, como vocês podem ver, ó. Mano, como vocês podem ver, tem 925 HP, mano. 925 é intermediário, vai. É intermediário no jogo. Tem 1800 de torque. E, véi, tá aqui todas as configurações. Agora vamos pro gearbox. Aqui é o gearbox do meu carro, mano. Sem mexer em nada. Aqui tá do jeito que eu deixei, ó. Pra vocês verem como é que é, mano. Então é isso aí. O carro pula de quarta marcha, véi. A suspensão é essa daqui, ó. Beleza, a suspensão é essa. E, mano, esse aqui é a configuração do meu carro, ó. O negócio aqui de gravidade. Beleza, aqui tá tudo, velho, tudo, ó. O motor é 200 e tal, V12. Enfim, se você gostou desse vídeo, mano, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. E é isso aí, falou, é nóis e fui.